aí pessoal, beleza com vocês? Bom, eu queria dizer que eu já fiz um vídeo sobre o primeiro filme, né, o Matrix de 1999. Eu vou deixar o link do vídeo fixado no primeiro comentário aqui deste vídeo, tá bom? Bom, caso você queira assistir, né? Agora, é só isso mesmo que eu queria falar, tá? Agora sim, vamos pro vídeo aqui, vamos lá. Com um orçamento maior e a ambição de superar o primeiro filme, Matrix Reloaded desafiou as irmãs Wachowski a melhorar os efeitos especiais e a história. Alguns consideram que a trama era complicada e fraca, que não adicionou à tradição do universo Matrix. Outros sentiram, assim como no primeiro filme, que simplesmente estava além da compreensão do espectador comum. Enfim, um filme decisivo. Hoje trazemos 10 curiosidades sobre Matrix Reloaded. É difícil escalar outra pessoa para um papel quando o ator ou a atriz perfeito já foram definidos na mente do diretor. Mas isso aconteceu em Matrix Reloaded com Seraph, um personagem que foi criado e escrito especialmente para o astro Jet Li. No entanto, Jet Li pediu que recebesse tanto dinheiro quanto Keanu Reeves estava recebendo pelo filme. Quando o estúdio e os produtores recusaram, Jet Li recusou o papel. Então, a atriz Michelle Yeoh, que também recusou o papel, mas apenas porque tinha conflitos de agenda. Depois que um filme é lançado nos cinemas e você descobre quais atores ou atrizes poderiam ter desempenhado quais papéis, chega a dar uma tristeza certos nomes não terem aceito o trabalho. O arquiteto, por exemplo, que é o cérebro por trás de Matrix, acabou sendo interpretado por Helmut Becatis, mas originalmente seria de Sean Connery. Sean Connery revelou ter recusado o papel porque não entendeu. Mais de uma década antes de dirigir Keanu Reeves em John Wick, Chad Stahelski, que você pode ver claramente voando pelo ar em determinada cena de Matrix Reloaded como dublê, serviu como coordenador de acrobacias de artes marciais em Matrix Reloaded. Essa foi uma baita promoção pelo seu trabalho em Matrix Reloaded, onde ele era simplesmente o dublê do Keanu Reeves. Inegavelmente, sua experiência como coordenador de dublês o preparou muito bem para o trabalho realizado anos depois em John Wick. O ator Marcus Chong deveria voltar interpretando o personagem Tang no segundo filme, mas depois de uma briga feia com Lana Wachowski, Lily Wachowski e a Warner Bros., seu papel foi reescrito e o personagem foi morto fora da tela. Oficialmente, Marcus Chong não foi chamado de volta porque as negociações salariais entre ele e o estúdio haviam fracassado. Ele recebeu $250 mil para atuar no primeiro filme e exigia $1 milhão para atuar em Matrix Reloaded. Marcus Chong, no entanto, processou a empresa por não honrar uma suposta promessa verbal e um contrato por escrito que ele tinha para as sequências. Uma das cenas mais memoráveis em Matrix Reloaded é a cena da perseguição na rodovia. Carros e motocicletas batem e capotam na estrada para criar um confronto intenso. Mas acontece que essa rodovia não era uma rodovia real. A maioria dos filmes exige permissão de um estado ou cidade para usar as rodovias, mas a produção de Matrix Reloaded
construiu do zero a rodovia que você viu no filme. Eram quase 2,5 km de asfalto construídos em uma base da Marinha desativada em Almeida. Quando as filmagens do filme terminaram, toda a rodovia foi destruída. Embora a cena da perseguição na rodovia tenha sido a mais memorável, a cena de Matrix Reloaded, que foi mais impressionante e divertida de assistir, foi quando Neo luta contra os vários agentes Smith. O que pode parecer loucura é que essa cena levou 27 dias para ser filmada. Alguns filmes são gravados inteiros no mesmo período de tempo. Em combinação com a captura de movimento de CGI, não é de se admirar que demorou tanto. E com quantos Smith o Neo luta? Apenas 80. De acordo com o ator Lambert Wilson, que interpretou o personagem Merivale, seu personagem recebeu o nome de uma dinastia de reis franceses que supostamente descendiam do sangue do próprio Jesus Cristo. Daí o complexo de superioridade do personagem. Lambert Wilson também disse que ficou com vergonha de usar o seu sotaque francês natural, porque passou a maior parte da sua vida tentando se livrar dele. O chaveiro, ao explicar como Neo alcançará o arquiteto, ele diz que eles terão que eliminar 27 blocos de energia e terão exatamente 314 segundos antes que a energia comece a redirecionar. Essa é uma referência à Bíblia, especialmente ao 27º livro do Novo Testamento, que é o Apocalipse, que no capítulo 3, versículo 14, fala sobre ser uma testemunha da fonte da criação, que na Matrix é o arquiteto. Quando a nave do Morpheus, a Nabucodonosor, é destruída, ele diz: "Eu tive um sonho, mas agora o sonho foi tirado de mim." Essa é mais uma alusão bíblica, dessa vez ao livro de Daniel, que é o Daniel, capítulo 2, versículo 3. Onde o rei Nabucodonosor sonha com uma estranha imagem de ouro, prata e cobre que o profeta Daniel interpreta para ele. No contexto do filme, Morpheus é o profeta que guia Nabucodonosor. É interessante notar também que Morpheus é o nome do deus grego dos sonhos. Juntamente com as informações do game canônico Enter the Matrix, é possível que o nome real de Morpheus seja Daniel. Na conversa de Neo com o arquiteto, é revelado que o Neo está na sexta iteração da Matrix, e ele é a sexta versão da anomalia, outra forma de se referir a ele. Portanto, seria dizer que Neo é o número 6. As irmãs Wachowski são conhecidas por serem fãs da série de TV O Prisioneiro, de 1967.
O personagem principal do programa, que também defendia a individualidade e lutava contra o sistema, era conhecido como Número 6.